Sikic, deci așikin. Não tenho espaço suficiente para isso. Impossível. Não posso levar mais nada. Já conheceu o pai, Moishiki? Um tolo. Acha que os deuses o puniram? Desgraçado preguiçoso. Veio saquear, forasteira. Grandes guerreiros fracassaram ao desafio. Há grandes recompensas em lugares secretos, se sobreviver. Do que você está falando? Um rito de passagem. Um teste que separa o milho do caule. Uma provação que todo guerreiro da seita deve enfrentar. Alguém como você seria incapaz. Você não tem ideia do que eu sou capaz. Então vá ao caminho da batalha. Veja se você e sua arrogância sobreviverão a ele. Impossível. Não posso levar mais nada. Tudo cheio. Não posso carregar mais nada. Impossível. Não posso levar mais nada. Thank you.
Isso vai ser interessante. Tudo cheio. Não posso carregar mais nada. Parece ser ouro. Tem alguma coisa do outro lado. Merda! Isso não vai ser fácil. Thank you.
Tá bom, um último salto. Espero que valha a pena. Thank you.
Impossível. Não posso levar mais nada. Lâminas de obsidiana nunca enferrujam. Tenho que abrir o portão. O portão tá aberto, agora tenho que chegar até lá. Deve ter um jeito de abrir aquele portão.
ter um jeito de abrir aquele portão. Tenho que achar um jeito de escalar esse totem ou de fazer ele descer. Tenho que erguer os braços. Deve ter um jeito de abrir aquele portão. Deve ter um jeito de abrir aquele portão. Isso não fez nada. Deve ter um jeito de abrir aquele portão. Não dá pra passar por aqui. Aqui tá bloqueado. Deve ter um jeito de abrir aquele portão. Parar essa máquina. Deve ter um jeito de parar essa máquina. Os braços do totem dobraram para dentro. Ter um jeito de baixar esse totem. Deve ter um jeito de baixar esse totem. Ter um jeito de baixar esse totem. Deve ter um jeito de baixar esse totem. Subir naquela passarela exterior. Isso não fez nada. Tenho que subir naquela passarela exterior. Que subir naquela passarela exterior. Tenho que subir naquela passarela exterior. Subir naquela passarela exterior.
Deve ser igual à primeira parte. Deve ser igual à primeira parte. Talvez eu consiga escalar isso. Thank you.
Não tem espaço suficiente para isso. Impossível. Não posso levar mais nada. Jack, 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 J
Já conheceu o pai, Moishiki? Um tolo. Acha que os deuses o puniram. Chocopuá, apoio? Impossível. Não posso levar mais nada. Cuidado. Descobrimos um covil de lobos na área. Mas talvez seja por isso que você está aqui. O que quer dizer? Os deuses enviaram alguém de fora para caçar outro. Muito apropriado. Boa sorte em sua caça.